aí do outro lado da telinha. E nós vamos abrir a nossa apostila e numerar na página 28. Olha só quantas chaves tem nessa página. E aí, olha, a nossa atividade é de 1. Lá na casa do gigante, há muitas chaves. Quantas chaves você acha que tem? Olha só. Quantas chaves você acha que tem aqui? Sem contar. Quantas chaves você acha que tem? Pensa aí. Agora que você pensou, será que há mais de 45 chaves? Ou tem menos de 45 chaves? O que que você acha? Será que tem mais ou menos? E agora, para a gente descobrir, a gente vai contar juntos quantas chaves tem. A tia vai usar a canetinha para marcar as chaves que a gente for contando, tá bom? Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43. Então, na casa do gigante tem 43 chaves. É mais que 45 ou é menos que 45? Muito bem, é menos que 45 chaves, né? 45 seria mais chaves. E aí, nós vamos aqui dentro desse quadrinho aqui colocar o número 43. Como é que se escreve o número 43? Muito bem, o número 4 e o número 3. E aí, você acertou quantas chaves tinha? Quantas chaves tinha, não? Quantas chaves tem na casa do gigante? Tia Gessane quer saber, tá bom? Não se esqueçam de colocar aqui a data, o nome, de tirar foto e mandar pra tia, tá? Beijos e até a próxima aula.